Igor, por que você não está tão triste? Minha conexão caiu e eu não gostei das palestras. Mas é uma conexão de 5 GB. Essa é de 40. Mas eu digo que 5 GB já é legal bastante, você pode ver filmes do YouTube. Bom, isso é verdade, mas isso não tira o fato que a minha barraca é apertada. Mas nós estamos dormindo juntos. Por isso mesmo. Mas é tão legal! Não é legal. Porque eu não tomo banho! Você não toma banho faz 3 dias, eu tenho que dormir com você. É, o banheiro não é legal, mas ele é legal! Não, você é... tem que descer uma escadinha de madeira que parece um andaime. Não é legal. Tudo nada que é legal. Legal! Você pode se jogar lá de cima. E você não se joga lá de cima? Eu... Até isso caiu. Caiu. Mas eu volto, eu não me machuquei. Eu sou de plástico. Você tinha que parar de ser menos frenético. Por quê? Campus Party. Você irrita as pessoas. Ah, é tão legal irritar as pessoas. É? Sim. Ah, é? É.